Vamos começar mais um vídeo aqui no canal com o meu gostoso aqui, ó. Faz tempo que eu não gravo vídeo, faz tempo que eu não gravo vídeo mostrando ele. Vocês sabem, né, que quando eu gravo ele assim, a gente tá falando de som, né? E aqui é o que ele tá criando em cativeiro aqui, ó. Matando de fome. Mas a gente vai falar desse som que a gente já gravou milhares de vezes já. Toda hora com alguma alteração. Pelo menos dessa vez tem duas tweetas, né? Não vou estar falando pra vocês de som, né? Do som tocando, porque a painel ainda vai estar fazendo aqui. No caso, tá diminuindo o painel, porque vocês sabem, né? Da última vez que a gente botou na saveira, esse painel tava enorme. Aí agora ele fez um painelzinho menor. E vai colocar essa borda ainda? Vai ser todo preto, pai. Vai colocar a borda ainda. Vou, porque senão não fica feio, pô, sem um banco. Então pronto. Mas resumindo, esse projeto vai pro Sandero, né? Por enquanto. É, vai pro Até Sandero. você me vender essa. Aí depois ele já deve mudar o projeto de novo. É o som que mais muda de projeto que vocês conhecem, é esse daqui. Se vocês olharem o histórico aí no canal, vocês vão ver que esse som já mudou mesmo de projeto. Já teve mesmo de projeto. Corneta vai pro lado, vai pra cima, vai pra caralho tudo. Daqui uns dias a gente vai pegar as cornetas e vai travar no chifre dele assim, um do lado, Ah, mas vamos montar um Robocop. Meu filho, animal sem chifre é animal indefeso. Besta. Mas enfim, o que mudou logo de cara logo assim o som foi que as cornetas ficavam aqui do lado, ó. Era duas cornetas cá, duas cornetas aí, e as TI ia ficar do lado. Aí agora não vai usar TI, vai usar TI, tá? Então no caso tá as TI estão em cima. Olhando de frente, as cornetas ocupam, né, o espaçozinho ali dos médios. Questão de perda de rendimento a gente só vai saber quando começar a tocar. Mas com certeza deve ter uma perdazinha de leve. Mas é porque também esse projeto aqui é para caber na mala do Sandero, né, galera? Foi a única forma que teve para conseguir colocar na mala do Sandero todas as cornetas e as tuitas. O grave. Da última vez que a gente estava tocando, tava um grave fazendo um barulho. Para quem não quer saber, isso aqui é dois graves de 15 de 5 mil. Aí tava fazendo barulho. A gente suspeita que seja o tampa-poeira que tá solto. Por isso que tá fazendo esse barulho quando começa a dar volume e ficar dando uns estragozinhos em um grave. Parecendo que tá cepando, algo do tipo. Sendo que isso não tava fazendo. Aí a gente tá suspeitando que é o tampa-poeira que tá afogado. Aí depois a gente vai soltar os dois graves pra ver se realmente é isso. E os LEDs também já foram instalados já. Nas cornetas também. Parte de módulo vai continuar os mesmos. Uns 5.000 para os dois graves, outros 5.000 para os dois médios de 12 e um 2K5 para as 4 cornetas e esse TS400 aqui, ó, para as duas tuitas. Pra quem não sabe e quer saber, os dois médios é aquele médio 900 da HP do antigo, não é do novo, é do antigo esses dois aí. Para os outros esquecer, quando esquecer eu rodo. Vai ser 6 por mil. Pronto. Aí quando você me vender a saveira, vira 8. E quer porque quer que eu venda essa vez? Já falei que eu esqueci que não vai vender essa vez. Agora não, mas depois vai. Aí depois. Aí, você quer o que, rapaz? Um coral. Aí quer um coral. Compre e me dê de presente. Eu quero a saveira. Eu cheguei na saveira. O chefe tá aqui pra pagar. Pronto. Mas enfim, ele disse que vai colocar mais uma fonte de 200. Então, no caso, vai ser duas fontes de 200. Vai ter. O que mais mesmo que você falou? Duas fontes de 200? Ah, vai aumentar mais duas cornetas. Então, no caso, vai puxar 6 cornetas. Não sei onde é que ele vai colocar essas cornetas, mas disse que vai ter mais duas cornetas. E deixa eu ver o que mais. A mesa. A mesa. A mesa vai voltar a funcionar, essa mesa aqui, ó. Diz ele que o problema foi o inversor. Essa pecinha aqui, ó. Resumindo, você comprou outro? Tá chegando. Foi pela internet. Então pronto, ele disse que o problema tá no inversor. O que é que estava acontecendo com ela?
Chegava a um certo ponto que o som ficava baixando e subindo o volume sozinho. Cada um com seu cada qual. Você aumentava e acordando o volume, o som ficava baixando e subindo sozinho o volume. E tinha hora que ele dava uns ruídos aí. Aí acabou que a gente desmontou ela toda, limpou, montou novamente e continuou. Mas aí a gente percebeu também que pelo voltímetro que a tensão quando baixava um pouco da bateria, aí começava a dar os paninhos na mesa. E as tuítas, né? Que não tinha. E tem as tuítas que não tinha. Que ia ser TI. Vai ser. Aí agora botou tuíta. Vai ser 5 vias. Ah, então você resolveu botar mais uma via de... Vai ser 5 vias. E que vai botar as TI onde? Oi? E vai botar as TI onde? Embaixo, na caixa do grave, no bom de cima. Ah, você vai botar as TI ali embaixo? Então no caso vai ser 5 vias. Ó. Quando grava essa pegada, Vai ser 2 tuíta aqui em cima, mais 2 TI ali embaixo e mais 6 cornetas. Mais 6 cornetas não, Tiago. Mais 2 que eu não tô rico ainda não. Porra, mais 6 cornetas aí fica complicado. Não, galera. Você me onda. Vai ser essas 4 cornetas com mais 2, então vai fechar 6. E vem cá, esses 2 médios vão acompanhar essas cornetas tudo? Aí é de competição, cara. Competição. Porque vai ser 6 cornetas, Aí estão. 2 TI, 2 tuíta e 2 médios. O grave acompanha. Mas os 2 médios aí que vai Aí é acompanhar? projeto. Quem vê pensa que é um rádio power, mas não é. Projeto único aí. Entendi. Vai ter 2 médios ali, né? Tocando junto. Não, cara, porque você não entendeu. O grave tá, os 2 graves investidos, não é? De frente com o grave tem 2 médios escondidos. Ah, entendi. Aí as voadas sempre no E vocês meninos, o que é que você achou de diferente nele? O som teve atualização, agora ele teve atualização. Vem cá, rapaz. Dá uma rodadinha aí pra galera ver se tem. Eu acho que continua a mesma coisa, não mudou nada. É feio do mesmo jeito. Aonde? Não fale assim. Não fale assim de meu amigo, que meu amigo é gostoso. Vocês conhecem aqui Bilingo Paredão? É cá, rapaz, se apresente a galera. É o quê? Bilingo Paredão aí, ó. Agora imagine, esse som tá lá tocando, largando o médio, largando o grave, largando tudo. Aí ele só dedo aqui no volume. Aí as meninas tá procurando, porra, cadê o som? Cadê o som? Aí vai procurar o hack, né? Tem que procurar o hack, porque as meninas querem saber onde o dono do som vai estar com o hack na mão. Aí quando eles olham, aí vai pegando assim de baixo. Vai assim, te ó, lascar, ó, pô, vai. que delícia, meu, velho. Quem vai tocar aqui é o menino, não sou eu não. Ali é bonito, ó pra aí que pinta de artista aí. É o peru. Aí. É o peru. Não, eu sou funcionário. É o peru. Que deve ser isso. Ó, meteu ainda um bigodinho. Ó o bigodinho dele. Aí a vassoura é diferente. É ou não? Ó. Todo negócio precisa de alguém pra gerenciar, né? Então pronto. Se a gente estiver no brega, por mais que eu seja tenha namorada, eu que gerencio o brega. Porque trabalhar com dinheiro é eu, não é não? A gente faz o dinheiro multiplicar, não? Não é não, eu tô brincando. Mas enfim, de atualização. A central veio mudou também. É só. Mudou a central também? Botei uma mais moderna, né, cara? Bluetooth. Mexe pelo Oh, celular. o cara mudou tudo, ó. Claro. Meteu até um... Vou tirar uma foto aqui. Eu não sei que tecnologia é essa. É claro. Que lá no carro. Mudar... Deixa eu ver o aplicativo, deixa eu ver funcionando. Tá no celular de meu peru, olha. Peru? Todo som tem que ter o peru. Aí você vê o nível da... Vamos lá que ele vai mostrar como é que funciona essa central de UVU Bluetooth, olha lá. Central de UVU. Tá aí. Aí tá os LEDs, né? Vamos lá, vamos para aplicativo. O aplicativo tá aqui, ó. Não sei nem mexer, a gente vai... Aqui, ó. Aqui muda os efeitos. Vamos lá, tá no 8. Ó, mudou o efeito lá. No 8. Vou pro 11. Mudou. Vou mudando aqui, galera. Aí vocês vão acompanhando, ó. Vamos para o 14. Ainda tem um modo menu ainda. Vamos 18. Ó. Aí vamos ver cor. Vamos para azul.
Ó, azul. Vou clicar aqui, ó. Foi. Vou aproveitar e tirar aquela foto logo da capa, assim. Focar aqui no celular. Vamos lá. Aqui é brilho. Vamos diminuir o brilho para ver se vai diminuir lá. Eu vou tocar aqui, vamos botar lá para vocês verem. Baixei o brilho. Aumentar o brilho. Pronto. Aqui é o que? Velocidade dos efeitos. É a quantidade de impulsão ali. Você bota os efeitos. Aqui é a velocidade dos efeitos. Esse aqui do meio aqui, ó. O último não funciona. Esse aqui, velocidade dos efeitos. Então vamos botar algum efeito aqui. Ó. Tudo rápido, vai baixar a Tudo velocidade. rápido. Vamos botar um efeito que fique mais nítido. Pronto. Aí tá o efeito. Aí vamos diminuir a velocidade, cara. Diminuir. Acelerei. Aqui a intensidade de brilho. Gostei. Putaria. Ainda tem o modo VU ainda. Aí não é modo VU não. O modo VU é aqui, ó. Cada modo VU aqui, ó. Aí é o modo VU. Essa parte de baixo é essa sensibilidade. Entendi. Aí Aí é o modo VU, galera. a zoada embaixo não vai funcionar. Só se abaixar a sensibilidade. De acordo ao barulho, para quem não conhece, de acordo ao barulho, de acordo com o som vai tocando, ele vai subindo os efeitos. Ó. Vou bater aqui o pé para fazer barulho para ele funcionar, ó. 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 Gostei. Pra o cara tá lá no reggae lá, eu vou falando lá, tá funcionando lá, porque a acessibilidade também tá alta, ó. De acordo eu vou falando, o LED tá funcionando lá, ó. Tá vendo aí? Pra o cara que tá no reggae, não quer tá lá mexendo toda hora na central, o cara chega de longe, puxa o celular e mexe lá nos efeitos lá. Gostei. A central tá aqui, ó. Vou mostrar aqui a vocês. SP1 107E. Tirar mais outra foto aqui. Tá aí, galera. Gostei. Então, galera, essa aí o que eu tinha para mostrar para vocês do som de atualização. Diz ele que vai tocar essa semana, né? É, lá não tem mais. Essa semana em algum lugar aí, eu vou ver certo onde é. Aí eu levo lá para mostrar para vocês o som tocando. Não, provavelmente não vai mudar muita coisa do que eu já tinha gravado para vocês antes. Mas como o som mudou o arranjo, né? Mudou ali, o som agora tá mais concentrado ali no meio ali. Possa ser que o som chegue com uma pressão maior do que antes. Mas aí a gente só vai ver isso na prática. Então, se inscreve no canal, acompanhe todos os vídeos aí do canal, porque vocês vão acabar vendo esse conteúdo e também vai ver outros conteúdos que vocês irão gostar. Então, valeu mesmo, se inscreve no canal e espero encontrar todos vocês nos próximos vídeos aí do canal.